Em Lucas 12:25 diz: E quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja à sua vida? Se a preocupação anda tirando o seu sono e te deixando tenso, essa meditação é para você. Encontre a sua posição confortável, seja sentado ou deitado, e vamos começar fechando os olhos. Comece trazendo a sua consciência para a sua respiração. Inspira e solta, respirando fundo. Inspira devagar e solta mais devagar ainda, alongando a sua respiração. A cada respiração você vai se sentindo um pouco mais centrado e calmo. A cada respiração, o seu coração vai se sentindo um pouco mais leve. Inspira profundamente pelo nariz e devagar. Solta. Inspira, elevando o seu coração. E solta, se permitindo descansar. A cada respiração, sinta a sua conexão com Deus, com toda a energia vital que Ele nos provém. Sinta essa conexão, trocando energias de força e de amor. Por alguns minutos, deixe para lá qualquer preocupação, pensamentos ou coisas a fazer e dedique esse tempo para você. Inspiração profunda e comprida e expiração mais comprida ainda. Sentindo o ar entrando fresquinho pelas suas narinas ao inspirar e o ar saindo morninho, aquecido pelo calor do seu corpo. Quantas vezes ficamos tensos e preocupados, seja com coisas que já fizemos ou coisas que nem dependem de nós. Quantas vezes ansiamos pelo que está por vir, para que saia tudo bem, ou que saia tudo da forma que gostaríamos ou planejamos. Quantos dias comuns e bonitos perdemos de aproveitar por nos preocuparmos com os detalhes de tantas coisas. Mesmo quando Jesus disse: E quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja a sua vida? E ele continua dizendo:
visto que vocês não podem sequer fazer uma coisa tão pequena, por que se preocupar com o restante? Observem como crescem os lírios. Eles não trabalham nem tecem. Contudo, eu lhes digo que nem Salomão, em todo o seu esplendor, vestiu-se como um deles. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo, quanto mais vestirá vocês, homens de pequena fé. Jesus nos lembra aqui de uma coisa muito importante. Ele nos lembra que a preocupação não resolve os seus problemas de amanhã. Ela tira a sua paz de hoje. E além disso, Ele já nos dá a receita. Ele nos fala da fé. Muitas vezes pensamos que o contrário da preocupação é a calma, a serenidade. Mas não. O contrário da preocupação é acreditar. Acreditar em você. Acreditar em Deus. Acreditar que, seja o que for que a vida traga até você, você vai conseguir passar por isso. E acima de tudo, precisamos de mais fé. Mas qual a diferença entre acreditar e ter fé? Ao acreditar, nós lançamos parte do nosso íntimo a algo que tem importância para nós. Já a fé lança tudo, tudo de nós. Ter fé é estar sintonizado com Deus. Então, inspira fundo e solta o ar devagar. Inspirando e enchendo o seu coração de fé. E solta. E gentilmente, vamos trazendo o nosso mantra de hoje. Deus tem um plano. Eu confio, eu espero, eu acredito. Você fez o seu trabalho, você fez a sua parte. Então, você entrega para Deus. Inspira fundo. E solta. Entrega para Deus. Repita mentalmente, trazendo esse mantra para dentro do seu coração. Deus tem um plano. Eu confio. Eu espero. Eu acredito. Deus tem um plano. Eu confio. Eu espero. Eu acredito. Deus tem um plano. Eu confio. Eu espero. Eu acredito.
hora de deixar o mantra. Comece a trazer a sua atenção de volta para a sua respiração. Inspirando fundo e soltando o ar bem devagar. Trazendo a sua atenção de volta para o seu corpo, começando a mexer devagar cada dedo dos pés e das mãos, sentindo essa linda energia que você cultivou aí dentro, notando como o seu corpo está se sentindo nesse momento. Inspira fundo e solta. Fique nessa calma por quanto tempo você sentir vontade. Muito obrigada por participar comigo dessa linda e especial meditação. Que você tenha uma semana de muito amor e muita luz. Namastê.